Minha avó veio escrava, né? Quer dizer que já veio gordo de lá. A minha mãe nasceu aqui. E depois meu pai já conheceu a mamãe, já mocinha, né? Aqui no Periqui. E aí eles namoraram, casaram, mas era casa nova. Ela teve 26 filhos. Eu sou a última. A minha mãe, ela trabalhava na roça, né? Tudo trabalhava na roça. E a profissão dela era parteira. Aqui já tinha um médico, assim, mas não fazia parto, né? E os médicos, o posto que tinha em São Sebastião. Muitos não iam porque não conheciam, conheciam a mamãe e tinham mais confiança. Eu fiz muito parto. Muitas vezes eu ia daqui para casa, estava uma pessoa no caminho. Coisa aqui não tem ninguém que faça um parto que está nascendo uma criança. Aí eu saltava dali e já ia. Olha, eu fiz parto até perto das pancadas do mar. Outro dia, fui na missa, na volta, né? Tinha dado um lanche lá para as crianças e eu estava sentada assim, veio uma moça. Aí chegou, falou para ela, ah, é essa aqui. Mas quem é essa aqui? Não está comigo? Não é. Aí depois ela veio, me abraçou. Disse, menina, você me conhece? Estou conhecendo agora. Há muito tempo estou conhecendo a senhora, mas não sabia quem é. Eu disse, o que que acontece? Que eu não mereço esse abraço. A senhora merece. Eu vou dizer. Eu sou filha de Deus, dei o nome da mãe. A senhora que fez o parto dela, lá na ilha dela, lá na vila. E fui eu que nasci. E a senhora que pegou, eu queria saber quem era a senhora.